Ao 1º de Agosto nas redes sociais. Siga a nossa página do Facebook Clube Desportivo 1º de Agosto e faça um gosto. Desfrute de fotos, vídeos, notícias do maior e melhor clube de Angola. Ligue-se também à nossa página no Instagram e YouTube. Não espere mais. Aceda já, porque dá gosto ser do da gosto. Representadas em ambos os sexos, as equipas dos escalões de júniores e juvenis de atletismo do 1º de agosto participaram do campeonato provincial que teve a sua final no último domingo, no estádio dos Coqueiros. O clube militar destacou-se a conquistar o pódio nas provas dos 400 e 1500 metros, bem como o primeiro lugar na prova da estafeta em júniores masculinos. Satisfeita com os resultados obtidos, a treinadora do emblema rubro-negro já pensa no campeonato nacional, que vai de 14 a 17 do corrente mês na cidade do Lubango. Nós vencemos, hoje vencemos na categoria dos 400 metros, lançamento de peso e a estafeta 4x100, e nos 1.500 metros. Dá para ter uma apreciação, uma avaliação boa, principalmente nos júniores. Nos preparamos bem, vamos para o campeonato nacional que será no Lubango. Esperamos que encontremos um bom clima, né? Porque lá no Lubango é muito frio. Esperamos que nossos atletas se saiam bem. Olá, conecte-se ao 1º de Agosto nas redes sociais. Siga a nossa página do Facebook, Clube Desportivo 1º de Agosto, e faça um gosto. Desfrute de fotos, vídeos, notícias do maior e melhor clube de Angola. Ligue-se também à nossa página no Instagram e YouTube. Não espere mais, aceda já, porque dá gosto ser do da gosto. Da vitória. Olá, o Magazine 1º de Agosto na TV traz um pouco mais da história da Neide Giovanna Lino Dias, atleta da modalidade de atletismo, professora e mãe. Saiba como ela entra para o mundo do desporto e qual foi a reação da família frente a este acontecimento. Eu comecei o atletismo muito novinha, ainda andava no quinto ano, isto devido à minha irmã, porque a minha irmã é que começou a correr e ela trazia muitas medalhas para casa. Então aquilo na altura provocou-me assim uma inveja saudável. E quando eu fui para a escola onde ela estava, comecei também a correr porque também queria trazer medalhas para casa. E a partir daí começou a minha paixão pelo atletismo, depois entrei para um clube profissional. Eu deixei de ser amadora e até hoje, cá estou eu, continuo a correr. Da parte do meu pai, ele ficou muito feliz porque eu era um pouco Maria Rapaz. Então eu andava no futebol e quando comecei o atletismo, tive que escolher entre o futebol e o atletismo. E na altura escolhi o atletismo, então o meu pai, como não gostava que eu fizesse futebol, ficou muito contente. Só que na altura o futebol foi tão importante na minha vida que eu desconcentrei-me um bocadinho da escola. E lembro-me que no meu primeiro, no décimo ano, eu chumbei. E o meu pai ficou muito chateado e disse-me,
se tu voltares a chumbar, largas o atletismo. Pronto, a partir daí tive que conseguir conciliar as duas coisas. Juvenis, eu tinha mínimos, era uma das melhores atletas a lutar pelas medalhas do pódio e o meu pai não me deixou ir, porque tinha que dormir fora de casa. Então a luta começou aí, porque ele pensava que era uma brincadeira, mas como viu que aquilo era muito sério, com o tempo a minha mãe também foi-me ajudando e foi moldando o meu pai. E nos meus segundos campeonatos ele já deixou. Já dormi fora de casa. Já deixou. Foi a primeira vez que eu dormi fora de casa, tinha 18 anos. Uhum. Pronto. E aí foi até hoje, graças a Deus, a minha família apoia muito. Questionada sobre como juntou-se à maior família desportiva, Neide Dias respondeu. Quando vim para Angola já tinha aqui um treinador do 1º de agosto que foi muito meu amigo em Portugal, que ele também era treinador em Portugal, e vim já com uma referência. Pronto, sabia que ele estava num clube que era o 1º de agosto que eu não conhecia, então iria para o mesmo clube que ele. Foi essa a minha primeira ligação com o 1º de agosto, não porque já conhecia o clube. Com o tempo, sim, fui conhecendo o clube, fui conhecendo o pessoal do 1º de agosto, que é uma grande família, que é o que eu digo quando eu vou para Portugal. Quando me perguntam pelo 1º de agosto, eu digo, olha, o 1º de agosto é como se fosse o Benfica de Portugal. Porquê? Porque o Benfica, para mim, é um clube que tem muitos adeptos e é o clube que eu acho de Portugal. E para mim, o 1º de agosto é igual, porque eu sinto-me em casa, porque eu lá também corro pelo Benfica, pronto, porque tenho que ter um clube para poder fazer as provas em Portugal, então eu sinto-me em casa, porque o 1º de agosto faz-me sentir isso, então, que é o clube de Angola. Então Encarnado e a Neide têm uma relação muito sim, próxima. Sim, sim, com o vermelho principalmente. Assim como na vida pessoal, todos temos sonhos e ambições. A atleta falou do seu objetivo a nível desportivo e revelou-nos como consegue conciliar o atletismo, a docência e a maternidade. Muitos pensam que a maior parte dos atletas são só atletas. E no meu caso nunca aconteceu, nunca consegui ser uma atleta profissional. Eu tenho títulos como uma atleta profissional, tenho marcas de uma atleta profissional, mas não tenho uma vida de um atleta profissional, porque eu não me consigo focar só no atletismo, não vivo só do atletismo. Eu sou professora universitária, dou aulas na Universidade de Lusíada, neste momento também estou a trabalhar no Instituto Nacional de Estatística, sou mãe e atleta. Então, dentro da minha vida, eu tenho que conseguir encaixar o atletismo. Eu, por norma, faço bidiários, treino de manhã e à tarde. Tenho 2 treinos por dia. O único dia que eu só tenho um treino é o domingo, então durante a minha semana eu tenho que encaixar tudo isso e graças a Deus que tenho o apoio da minha mãe, que ela está cá, e ela é que me tem ajudado muito com isso. Ela ajuda-me com as refeições, porque eu como atleta preciso de ter todas as refeições durante o dia, ajuda muito com o meu filho, ir buscar, ir levar, ir às reuniões, tenho a minha irmã pequenina, que eu digo que é a minha mini secretária, que também ajuda-me muito. E o meu filho que me dá muita motivação para eu continuar. E para todos que queiram ingressar ao mundo do desporto, Neide Dias deixou um apelo. Então, como professora, como atleta, como mãe também, faço um apelo à nossa sociedade a estarem mais informadas, a levarem os filhos. Atletismo é uma prova que eu digo que não é preciso muito para se praticar. Uns ténis, uns calções, e nós conseguimos fazer daquela atleta, não é? Um bom atleta. Então peço aos pais, peço aos jovens da nossa sociedade que se enverguem mais para também para o mundo do desporto. Aqueles que a gente sabe que hoje em dia, eu como estou no INE, no Instituto Nacional de Estatística, há uma grande percentagem de jovens que não estudam nem trabalham. Então, pelo menos que se dediquem a algo, que não se percam no mundo, como eu digo, a fazer outras coisas e que venham para o desporto.
conecte-se ao 1 de agosto nas redes sociais. Siga a nossa página do Facebook, Clube Desportivo 1 de agosto, e faça um gosto. Desfrute de fotos, vídeos, notícias do maior e melhor clube de Angola. Ligue-se também à nossa página no Instagram e YouTube. Não espere mais, aceda já, porque dá gosto ser do de agosto. A equipa Sênior B feminina do 1 de agosto venceu na última quinta-feira o Petro de Luanda por falta de comparência. No pavilhão Paulo Bunze já estava tudo pronto para aquele que seria o jogo número 8 da referida prova. Mas, infelizmente por motivos desconhecidos, a formação do Petro de Luanda não compareceu. Desta forma, o 1 de agosto B vence por falta de comparência. Olá, conecte-se ao 1 de agosto nas redes sociais. Siga a nossa página do Facebook, Clube Desportivo 1 de agosto, e faça um gosto. Desfrute de fotos, vídeos, notícias do maior e melhor clube de Angola. Ligue-se também à nossa página no Instagram e YouTube. Não espere mais, aceda já, porque dá gosto ser do de agosto. Agosto. Afusto até morrer, se vale a pena eu morrer do que de agosto morrer. Eu uso camisola para poder identificar que eu amo mesmo de agosto. Alguns reforços estão bons. Afusto até. Para você que apoia outro clube, não existe outro clube. Só existe o 1 de agosto. O de agosto é tudo. O de agosto sempre já me habituou com as vitórias. Tudo que o de agosto apresenta, tudo. E para mim é um privilégio enorme fazer parte da festa do meu clube de eleição e de coração. Afusto até. Nasceu na conquista pela história, nosso clube desportivo de glória. Uma academia para o futuro em formação, se o consagrado.